prender o Rush no subterrâneo. Entre do jeito que puder, depois traga-o pra casa. Boa sorte, capitão. Let's go.
Meu Deus! Cara, eu achei que você tinha morrido. Eu sabia que você ia dar um jeito. Você veio me salvar. Seu louco filho da puta. Você veio me salvar. Nós temos que ir. Já. Vamos indo. Vou tirar a gente daqui com a torreta. Vamos! Vai, vai, vai! Merda, estão vindo direto pra cá. Estão atrás de nós! Inimigo atrás de nós! Estão colocando pressão na gente! Inimigo atrás de nós! Inimigo na direita! Estão na direita! Estão vindo pela direita! Para dirigir. Você sabe aonde estamos indo. Vai ter que dirigir até lá.
achei que não sairia vivo dessa. Obrigado por arriscar sua pele por mim, capitão. Você não vai acreditar no que eu vi. Uma noite, a mina foi atacada por pessoas que pareciam ter saído da Idade das Pedras. Elas lutavam contra os torpedos usando só arcos e flechas. Acertavam elas, mas continuaram vindo. Olha, eu não acredito em sangria, nem magia, mas eu sei o que eu vi. Aquelas pessoas tinham algo que eu não consigo explicar. Se a gente pudesse descobrir o segredo delas, talvez tivéssemos uma chance contra gêmeos. Tô cansado pra caralho, tenho que recuperar meu fôlego. Ai, calminha, calminha. Nossa, Rush, eles te deixaram desse jeito? Não é nada. Um ou dois e vou ficar bem. Eu ouvi direito? Você é Thomas Rush? Você deve ser a senhora Rye. Carmina me falou muito de você. Sua filha das mais duronas. Como se eu não soubesse. Carmina, pegue o álcool. Tá bem. Deixa eu ver essa ferida. Cuidado. Vai ter que dar uma mexida nessa junta. Só sobrou você de lá? Aham. Eu sinto muito. Nem imagino como se sente. Responsável. As gêmeas conseguem nos tirar a esperança. Já dá pra ver porque precisamos da sua ajuda. Não sei se ainda posso ser útil de alguma forma. Ainda podemos fazer isso, Rush. Ampliar e reforçar esse lugar exatamente como conversamos. Não é fácil assim. Chamamos especialistas, técnicos. Mas você começou com pouco. Não é diferente aqui. Você já fez isso. Mostre como. Vamos precisar de mais gente. Gente disposta a aprender muito e rápido. Nós vamos. Bom, isso deve ajudar. Preparado? Tô. Beleza, então. Vamos trabalhar. Uau, para! Que tal descansar antes? É, boa ideia.